Salve, salve galera, sejam todos bem-vindos. Eu sou o Eduzeiro Oficial e você tá no meu canal. E hoje vamos ensinar como ouvir música e jogar videogame ao mesmo tempo. Só que lembrando, quero lembrar uma coisa: eu estou gravando pelo PlayStation remoto, então possa ser que quando eu abrir o jogo vai parar a música, tá? Mas no, normalmente ela não para, tá? Então pode confiar em mim, confia aqui no tio Edu, que você vai ser feliz ouvir sua musiquinha de Boex sem problema. Vamos lá. Antes de começar de tudo, precisamos desse reprodutor de mídia. Você vai ter que instalar ele no seu PlayStation, tá? Você vai clicar nele, você vai abrir o seu PlayStation, o seu reprodutor de música, e você vai nesse Universal Media Server. Se você não tá aparecendo, se você não conhece esse Universal Media Server, vai aparecer um card aqui embaixo, tá? Um card aqui embaixo pra você ir lá no outro vídeo e saber como que funciona esse Universal Media Server. Explicar pra você resumidamente, esse Universal Media Server é todas as músicas ou filmes que estão no meu computador, eu consigo assistir sem ter que espetar um pendrive, entendeu? Filmes em 4K, é um servidor que eu consigo juntar os dois, e eu ensino nesse vídeo a como fazer a configuração do computador pro PlayStation. Mas espera acabar esse vídeo e você vai lá e ver, tá? Espera, vamos lá. Você vai clicar nesse Universal Media Server, tá? Aí você vai vir aonde você colocou as suas músicas, e a gente vai clicar aqui em Gamer, tá? Aí vamos supor que eu quero ouvir um Sonic grande, clássico, quem nunca presenciou um Sonic na vida, né? Vamos para um Sonic Heroes, ó. Conhece? Clássico, né? Pô, quem nunca, né? Quem nunca? Vamos pôr uma outra musiquinha aqui do Sonic, vamos pôr uma outra melhorzinha, ó. Um punk rock de guitar do Sonic, né? Muito bom. Beleza. O que você vai fazer? Você vai apertar o PlayStation, ele vai minimizar, tá? Então minimizou. Você sabe que, ó, se eu segurar o PlayStation, ó, reprodutor de música tá aqui. Você pode escolher, tá? Se você quer a altura dele. Deixar dois tracinhos. Ó. Você pode diminuir, tá? Porque aí você, o que você vai fazer? Você vai equalizar, você vai deixar tipo o som do jogo um pouquinho maior e o som do jogo de fundo. Aí você não perde qualidade. Você também tem a opção de, ó, reproduzir aleatoriamente, tipo, tá? Reproduzir, tipo, acabou a sequência e passar pra uma próxima música, tá bom? Vamos lá. Quando a gente clica aqui, ó, como a gente tá no PlayStation remoto, ele não vai deixar aparecer, ele vai mostrar uma mensagem, tá? Ele vai, ó, não é possível ouvir música ou de fundo durante o uso remoto. Mas normalmente ele vai deixar assim. E é assim que vocês conseguem jogar e ouvir música ao mesmo tempo. Galera, se vocês gostaram, por favor, eu peço precisamente que vocês deixem um like de vocês aí, compartilhe e tem a nossa game tag aqui embaixo pra você jogar com a gente, tá? Call of Duty, dourar as armas, jogar Warzone, um WZ, como a gente sempre fala, um MP, multiplayer, né? Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!